Salve, salve, Controle Dois, eu sou Mamute, galera. Foi anunciado o novo Pokémon Pocket, na verdade foi anunciada a data de lançamento do novo jogo, né, de TCG do Pokémon, que não vai ser mais que nesses aqui, ó, físico, tá? Vai ser digital no seu celular, como vocês podem ver aqui. Vamos assistir o trailer, vamos falar da data de lançamento e vamos falar de um monte de novidade que vai vir pro jogo. Então já deixa o like e comenta pra mim se você é fã de Pokémon e de cartinha também, que nem eu, tá? Bora pro vídeo, moleque! Bom, galera, vamos assistir o novo trailer que o Pokémon lançou sobre o Pokémon Pocket. E como vocês podem ver aqui no meio do trailer, ó, eles anunciam aqui a data de lançamento, tá? Dia 30 de outubro, beleza? Depois já aparece aqui, pré-order now. O pré-order now, ele quer dizer o seguinte, que você pode simplesmente abrir a sua loja de aplicativos do seu celular, ó, que nem eu fiz aqui, e já deixar o jogo aqui salvo, para quando ele lançar, ele fazer o download pra você, tá? E eu vou te mostrar um negócio aqui sobre a data de lançamento, né? A gente acabou de ver no trailer que tava escrito dia 30, porém, eu fiz isso que eles falaram aqui, abri minha loja de aplicativo e fui lá procurar o Pokémon Pocket. Por sinal, convido vocês aí a fazerem o mesmo, tá? E eu me deparei com isso aqui, ó, tá? Já dá pra... no meu celular... eu já botei ali, já cliquei nele, ele já ficou salvo no meu celular. No dia que lançar, ele vai baixar automaticamente pra mim. E tá escrito aqui que vai vir em breve na data prevista do dia 31, tá? Então, talvez aqui no Brasil chegue no dia 31 e lá fora seja dia 30, tá? Então já é bom deixar esse aviso aí pra vocês. Você pode abrir seu celular agora e escrever Pokémon Pocket na loja de aplicativos aí do seu celular, seja Android ou seja iOS, que já vai ter o Pokémon TCG Pocket lá te esperando, tá? Não vai dar pra jogar, obviamente, mas tu já faz ali o pré-order, né? O pré-download ali do jogo, beleza? Agora sim, vamos ver o novo trailer aí, ó. Vocês podem ver os pacotinhos, né? Que nem os pacotinhos que a gente tem aqui na vida real. E eles abrem, você arrasta o dedo assim, ó, no topo e arranca, né? O topo dele e abre, olha aí, ó. Em várias línguas, né? Obviamente. E também vai dar pra batalhar, né? Óbvio. Não é só pra colecionar, vai ter o jogo, né? Bem bonito, cara. Tá bem bonito, o negócio tá bem bonito. Não sei se vai rodar legal nos nossos celulares aqui, mas tá bem bonito, tá. Tá? As artes especiais aí, tá? As coleções. Vai ter troca. Isso ali que vocês viram ali, ó. Isso aqui é a troca, tá? Ó, isso aqui, ó, é a troca. O cara enviou uma carta e recebeu a outra. A gente vai falar sobre as trocas também, né? Que envolve grande parte de colecionar cartas é trocar com seus amigos, né? Completar coleções, abrir pacotes, batalhar, trocar, né? Aí, Pokémon Pocket, dia 30 de outubro. No Brasil talvez seja dia 31. Já faça a sua pré-order. E aí eles vão mostrar aqui como é que vai funcionar as artes especiais aqui, ó, das cartas. Você vai poder clicar na carta e meio que a carta vai abrir. Você vai entrar dentro da carta pra ver as ilustrações. Caraca, não consigo falar. As ilustrações são bem bonitas, tá? Olha aí, ó. Bom, vou deixar rolando aqui o trailer do Pokémon Pocket enquanto a gente fala pra ter alguma coisa aqui no fundo, tá? Vamos lá, o jogo vai vir no dia 30 ou 31 de outubro, beleza, isso a gente já sabe. Vai ser de graça o jogo? Então, sim e não, tá? Como é que funciona? Se você não quiser gastar nenhum real no jogo, você pode não gastar nenhum real nesse jogo, tá? E todo dia você vai receber dois desses aqui, ó, dois pacotinhos, deixa eu pegar outro aqui, ó. Você vai ganhar dois pacotinhos de graça todo dia, ó, dois, tá? Dois pacotinhos de carta de graça todo dia dentro do jogo, tá? Pra quem não quiser gastar dinheiro. Porém, o jogo vai ter microtransações, tá? Vai ter compra dentro do jogo e vai ter gente botando muita grana, tá? Até porque vai ter... a gente vai estar conectado com o mundo inteiro e a gente sabe que o poder aquisitivo do pessoal fora do Brasil é muito maior do que o nosso. Então, pra gente, às vezes, comprar um pacotinho de 5 reais... um pacotinho de 5 reais vai... 10 pacotinhos de 5 reais já são 50 reais, tá? Lá nos Estados Unidos, por exemplo, um pacotinho de 5 reais vai custar $1 pro cara. E ele, o salário mínimo dele é maior. Então, é muito mais fácil um cara lá de fora comprar 100 pacotinhos e a gente aqui não consegue comprar nem 5 porque fica pesado pra gente brasileiro, tá? Então sim, velho, vai ter gente botando muita grana e a gente provavelmente vai ser amassado por essa galera que tem muito dinheiro, tá? Não tem jeito. Porém, dá pra você jogar de forma gratuita. E também é muito importante ressaltar que esse é um jogo que você vai poder jogar single player, tá? Você vai poder jogar contra outras pessoas online? Claro que vai. mas você também vai poder jogar contra o computador. Você contra o computador. Então, pô, ah, Mamute, eu não quero jogar um jogo que o cara vai ter gastado R$1.000 e eu não posso gastar, vou estar jogando de graça e eu não tenho a menor chance de ganhar dele. É, realmente, você não vai ter chance contra esse cara, mas você pode simplesmente jogar single player contra o computador e ir avançando ali nas missões e enfim. Não sei como é que vai ser o modo single player, mas vai ter um modo single player pra quem também não quiser gastar muito, tá? Inclusive, eu consegui achar aqui, ó, mais ou menos como é que vai ser os valores, tá? Primeira coisa, mais importante, Premium Pass, tá? O Premium Pass vai ser tipo um passe de batalha. Vai custar $10, vai custar R$50 por mês, tá? Todo mês vai ter que pagar o Premium Pass. Porém, tem uma coisa interessante no Premium Pass, tá? Lembra que eu falei pra vocês que a pessoa que jogar de graça vai receber 2 pacotes por dia? Pois é, quem for assinante do pacote Premium vai receber 3 por dia, tá? Você vai receber um pacote a mais por dia. Isso aí pode ser interessante, porque dependendo do preço do pacote, se cada pacote for R$5, você assinar uma assinatura ali que vai durar 30 dias por 50 e ela te der 30 pacotes de R$5 custariam R$150 e você vai estar recebendo eles por apenas R$50, tá? Então, talvez vale a pena essa questão do passe de batalha, tá? Assim como os outros jogos, os tempos modernos, a maioria dos jogos vendem passe de batalha. O Pokémon Pocket também vai ter seu passe de batalha, tá? E aqui a gente pode ver o resto é baseado em Poké Gold, né? Poké Gold vai ser um dinheiro, uma moeda dentro do jogo que só pode ser adquirida através de din-din, valeu? De dinheiro. Muito provavelmente você compra o Poké Gold e com o Poké Gold você compra pacotes, né, de cartas, tá? Provavelmente vai funcionar assim. Então, você vai ter duas opções: pagar o passe e pagar o Poké Gold, comprar o Poké Gold para ir abrindo um monte de pacotes, tá? E se você não quiser, não precisa, tá? Novamente, isso tudo aqui é opcional. Esses preços aqui estão em dólar, tá? Só para ficar claro para você. Agora vamos falar um pouco sobre o jogo em si, né? O jogo de cartas, né? As batalhas. Eles mudaram bastante as batalhas do Pokémon Pocket, tá? Por exemplo, na vida real, um deck tem várias cartas, né? Você pode botar várias cartas, energias, cartas de estádio, cartas de acessórios e tal. Já no Pokémon Pocket, os decks vão ser compostos por 20 cartas, apenas 20 cartas, tá? No Pokémon Pocket, o deck vai ser menor. O que é bom que talvez não tenha que gastar tanta grana, tá? Porque se você pegasse um deck de 60 cartas, você teria que ter 60 cartas ali em sinergia uma com a outra. Já quando um deck tem só 20 cartas, talvez o investimento seja menor e seja mais fácil para montar um deck, tá? Por que os decks vão ser menores? Bom, porque eles querem que as batalhas sejam mais rápidas, sejam mais fluidas, tá? Inclusive, não vai ter energia no deck, tá? Pra quem já jogou Pokémon sabe que você tem que botar energia pra usar o ataque do seu Pokémon, tá? Então, no Pokémon Pocket você não vai precisar de energia. Então, não se sabe exatamente como vai funcionar. Talvez funcione tipo Hearthstone, cada round você ganha uma energia a mais, né? Primeiro round você tem uma, segundo round você tem 2, terceiro round você tem 3 e assim por diante. Talvez funcione dessa maneira, ainda não foi divulgado, mas o que foi dito é que nas suas 20 cartas vão ser apenas 20 cartas de Pokémon, você não vai ter energia ali no meio, tá? Você pode ter cartas de treinadores junto com os Pokémon, mas só isso, tá? Não vai ter carta de estádio e não vai ter carta de energia ali, comendo espaço no seu deck, tá? A ideia deles realmente é fazer um jogo mais rápido, tipo o Marvel Snap da vida, tá? Onde tem poucas cartas no deck e mesmo assim funciona muito bem. E por enquanto é basicamente isso que a gente sabe sobre o Pokémon Pocket, tá? Que ele vai vir no dia 30 ou dia 31, vai ter pacotes de graça, vai ter passe de batalha à venda, vai poder comprar carta, vai poder trocar, vai poder batalhar com pessoas, vai poder batalhar contra o computador. Quem tiver o passe de batalha também vai receber missões. Provavelmente completando essas missões você deve ganhar ou moeda no jogo ou deve ganhar carta de recompensa, tá? Novamente, muito interessante o jogo. Eu pretendo jogar. Não sei se vou investir dinheiro nisso, mas eu pretendo jogar e vou ver. Se o jogo me pegar, ele parece ser bem bonitinho, parece ser interessante. E vale ressaltar aqui, quando foi lançado o Pokémon GO, todo mundo parou para jogar Pokémon GO, tá? Foi uma febre mundial. E talvez o Pokémon Pocket siga esse caminho também. Então, eu queria saber de você que está assistindo o vídeo. Você já joga cartinha Pokémon? Você curte cartinha Pokémon? Ah, Mamute, eu sempre gostei, mas eu não queria gastar dinheiro. Então talvez o Pokémon Pocket seja uma boa solução pra você, porque todo dia tu vai ganhar 2 pacotinhos de graça e vai poder ir fazendo sua coleção, né? Mesmo o cara que gastar dinheiro, na teoria, o cara que não gastar nada, depois de muito tempo, deve conseguir alcançar ele apenas com seus pacotes diários e jogando ali, completando o desafio e vencendo batalhas, é bem possível, tá? É possível, mas é muito difícil. Mas é possível, novamente, tá? Então, é isso, galera. Comenta pra mim aí o que vocês acharam do Pokémon Pocket. Vocês vão jogar, vocês vão testar, tá? Já pode abrir teu celular aí e procurar Pokémon Pocket na sua loja de aplicativos que você vai achar ele lá, beleza? É isso. Tamo junto. Deixa um like, comenta aí e a gente se vê no próximo. Eu fui. Valeu. É nóis.